Fala galera, Renato na área, beleza? Seja bem-vindo ao canal Caçadores de Lendas Elite. E é o seguinte, mano, hoje estou muito orgulhoso dos meus Caçadores de Lendas Elite, porque ontem eles concluíram o curso de operador de pistola. Exato. E é o seguinte, mano, eu fiz uma reunião junto com o meu líder, né? Como o meu líder tá viajando, você por enquanto é o líder do caçador. Ah, não, cara, é sério, louco, mano. Que isso? Fiz uma reunião com o Léo. O Léo, vou jogar a verdade então. O Léo tava meio que infiltrado lá com vocês. Como sério? É que tá fazendo curso? Ah, sério? Uhum. Bruno, você tá um pouco sem moral, porque você ficou o tempo todo no celular, o Léo falou pra mim. Que isso, Léo? Safado! Tem a foto ou não tem? O Léo ficou o tempo todo. Ele tá muito viciado em Instagram e bagulho. Ó, entra aqui no Instagram do Bruno aqui, ó. Você vai ver as fotos todas. Não, tudo bem. Lá. Eu sei. Você viu, né, que eu te mandei? Mas mesmo assim, você se doou, fez o curso. Errou tudo. E é o seguinte, mano. Hoje, certo? Vocês vão tirar no pô, vocês dois. Que vocês dois agora são... Eu vou comprar... Não, mas é lá na loja. Eu vou comprar uma airsoft mais massa da loja hoje. Eu vou comprar um fuzil nervoso. Brabíssimo. Não, ou uma pistola. A mais louca que tiver na loja. Vocês eu vou comprar. Marcar. Aí na hora, lá na loja, a Dani, no caso, a Dani fala, caralho, agora não. Tá beleza? Beleza. Então vai esses dois. Tá na loja, vocês vão tirar a pô pra ver qual arma vai ser de vocês. Demorou? Tá bom? Fechou. Fechou? É nóis. Vai ser no popa, é o destino vai falar. Qualquer preço. Isso. Demorou. Não, eu vou escolher a arma. Não, mas vai ser a arma, mano. Eu entendi a arma. Entendi. Então, mano, vamos então, mas antes, né? Antes, fala aí, Léo. Rapaziada, eles vão ganhar dinheiro na Colorix. Mano, a Colorix que tá... A Colorix tá pagando essa airsoft. Ela é novo patrocinador aqui do canal. Boa. Ela falou, mano, eu vou dar as airsoft pra vocês. Léo, como que funciona a Colorix? Como que é o nosso patrocinador? Rapaziada, o Colorix é um site onde você faz a sua renda extra, tá ligado? Você coloca o seu dinheiro lá, faz a sua aposta e aí sim você vai ganhar o seu dinheiro. Vamos lá, é melhor... Então é o seguinte, o que vocês ganhar é o preço da airsoft. Demorou. E a Colorix tem que pagar, porque eu tô falido, filho. Bom, rapaziada, eu vou começar aqui... plataforma da Bitcoin, só pra vocês entenderem. Seguinte, eu vou na cor verde e pra colocar o dinheiro eu vou aqui 100 reais, eu vou... 100. Quanto que é a arma, mais ou menos? Uns 2 mil reais. Uns 2 mil reais? Então eu vou colocar aqui 500 reais. Demorou. 600. 600 reais. Porque se acertar vai ser o dobro, tá ligado? Então 600 reais a gente vai ganhar 1.200 já de primeira. Amém, amém. Se você jogar na cor vermelha ou na verde, vezes 2. Se jogar na violeta, vezes 4.5. 4.5, isso mesmo. Top. 8, 7, 6... 5, 4, 3, 2, 1 e... Ai, meu Deus, verde. Ó, tem que atualizar, prosseguindo. E caiu verde! Caiu verde. Caraca. Com roxo, por exemplo. Mas como assim, se eu tivesse escolhido o verdinho ou e o roxo? Mano, você é... Mas se eu tivesse escolhido só o roxo? Só o roxo ia ganhar 4 vezes mais também. 4.5 vezes. Se eu escolhesse os dois, eu posso jogar nos dois. Pode jogar nas duas cores. Agora sua vez, Renato, vai. Renato. Ó, eu já consegui aqui. Não, Léo, obrigado, mano. O valor pra você. Não vai deixar você atirar, mano. Ó, é o seguinte, como minha cor favorita é vermelha e tem vermelho aqui. Sim. Se eu pudesse ter todos os meus carros vermelhos, seria. Então, ó, Join Red. Tá. Posso colocar 1.000 aqui se eu quiser? Não, mas aí, calma aí. Pode. Aí você vai ganhar 1.000 se cair na cor. Ó, né? Tem 3.000 na conta. Isso. Certo? Uhum. Então, se eu passo 2.000. Não, calma aí. Nossa! Deixa. Mano, a cor vermelha é a cor da minha sorte. Se eu perder... Você arca. Daí vocês não vão ter arma, né? Ah, calma aí! É muito? Apostar 2.000 é eu muito? Acho, mano, mas eu acho que... Você é o seu investidor. Então vai, você é investidor. Confirmar. Seu contrato foi com... Contrato? É, seu contrato foi concluído com sucesso. Isso. Galera, eu tô aprendendo junto com vocês como funciona essa plataforma que é nova, que é novo patrocinador. Peraí, se cair no roxo, eu perdi R$2.000. R$2.000. Se cair no verde, eu perdi R$2.000. Não, o roxo, ele sempre cai com uma cor. E o verde e o vermelho é 50% de chance. Entendeu? Então, se ele ganhar, ele ganha 4 mil. Se ele ganhar, ganha 4 mil. Puta. Se cair, nossa, se cair o vermelho e o roxo, você vai ganhar R$1.000, porque é vezes um daí. Tá, falta 30 segundos. Vamos torcer. Tem que esperar. Agora já fechou. Em 30 segundos, fecha o... Fecha, não dá mais pra... Ó, deixa eu ver aqui, ó. Ó, já saiu 2 vermelho. Nossa, saiu bem pouco vermelho, mano. Mano, então agora é a hora. Se ganhar os 4 mil, nem compramos mais arma. Vamos viajar. Isso. Ó. 10, 9, 8, 7, 6... 5, 4, 3, 2, 1. Ai, não! Calma! Ai. Atualiza. Ganhou! Já tá com dinheiro pra comprar arma. Você é um bom investidor, cara.
É mesmo. Bora comprar. Aquilo é minha. Não, mas já pode comprar? Claro! Já? Caraca, mano. Já conseguimos dinheiro da arma. Mano, ó, o Renato ganhou 2 mil, eu ganhei 600. Então a gente tem 2.600 pra gastar em arma. Pra gastar em airsoft. Quanto menos vai gastar, melhor, né? Pra você disse agora, que... agora eu vou fazer o seguinte. Ah, cadê minha cadeira? Eu vou... Tá lá. Ó, galera, agora vamos jogar aqui outro modo, que é o modo aviator. Nada mais, nada menos, a gente tem que retirar o nosso dinheiro antes do avião parar. Antes de não cair. Ele vai subindo, subindo. Tem que tirar, tem que tirar. Ó, coloquei 100, porque tem uma arma lá que é 2.700, que eu vi que é uma delícia. Falta só 100. Vamos lá, aguardando o próximo voo, tem que retirar antes do avião cair. Bora, bora. Um, dois, três, isso aqui. Ah, você ganhou! Ganhei 20 reais, velho! Tá rapidinho! Mano! Calma, é 2.600. Calma aí, calma, eu vou fazer outra. Nossa, que massa, mano! Dá pra ter subido mais, mano, ó. Eu fiquei emocionado, você ficou mano. Com medo. Fiquei, velho. Mas é isso, era minha tática. Ganhei 20 reais em 0,9 milésimos. Para, mano, eu vou esperar um pouquinho mais, só pra dar aquele 100zinho, vai. Sobe, sobe. Se não esperar, o Renato o boto pagar completo. Gasolina. É, só pra pagar gasolina, só pra vocês verem esse modo, que é da hora. Vai subindo, vai subindo, vai subindo, vai subindo. Mais 76, não, você tá bom. Tá bom, tá top. Já era, vai pagar gasolina. Tá adrenalina, né? O Bruno é ansioso, ele é... Mano, você é louco. Fica demais. Gostou? Nervoso. E galera, pra retirar o dinheiro aqui na Colorize é muito, muito fácil. Você vem aqui em minhas, vem na carteira retirada. Aqui você insere o valor que você quer retirar e em pouquíssimo tempo seu dinheiro já tá na sua conta, parceiro. Em 5 minutinhos, no máximo. 5 minutinhos, né? Uhum. Então é o seguinte, a minha banca antes era de 2.700, a gente transformou essa banca em 4.940. Então, o que será? A gente tira tudo. Tira tudo. Demorou, vou colocar aqui, ó. Olha, galera, tem a opção também de Pix, então vamos colocar aqui o Pix. E rapidinho já volto, vou colocar os dados aqui já. Bom, galera, já retirei aqui, agora a nossa banca é de 6 centavos. E pra vocês verem que é real mesmo, ó, se liga no comprovante que eu acabei de receber, tá aparecendo na tela. 4.900, cara. Airsoft, irmão. Bora buscar? Bora. Vambora. Então é o seguinte, já quero agradecer a patrocinadora Colorize. É uma plataforma de renda extra, sim, tá ligado? Então sim. Agora a gente vai fazer a parada acontecer. Eu preciso da grana pra comprar a sorte pra vocês. Não, é soft. É isso aí? É. Lembrando que essa plataforma é somente para maiores de 18 anos. E eu vou deixar aqui na descrição o link pra você ir lá. É no celular mesmo, mano. Rapidinho, segundos. Lá. Mas é o seguinte, eu não sei ainda como funciona. Então eles vão me ensinar como que cadastra, como recarga e como que faz as paradas acontecer. Demorou? Então bora. Pra cadastrar é muito fácil, você tem que colocar só o seu número de telefone aqui. Isso. Depois vão mandar um código de verificação no seu número e você isso. Coloca o código aqui e escolhe uma senha aí bem segura, tá bom? Pra você colocar aqui e pronto, mano, é muito fácil. Em 1 minuto, 30 segundos, você tá registrado na Colorize. Fácil. E galera, pra você recarregar é muito simples. Criando a sua conta, você vem aqui em minhas, carteira, recarrega. E aqui você tem os valores aqui, ó, 10, 50, 100, 500, 1000. Você pode colocar o valor que você quiser, irmão. Aqui eles aceitam vários tipos de pagamento, você aceita Pix, aceita, mano. Boleto, vários tipos. Tudo. É, eles aceitam... Então vamos aprender como funciona. Bora. Ó, e o valor mínimo é de 10 reais e na hora de você retirar, o valor mínimo é de 15. Fechou. E cá rapidinho, menos de um minuto já tá na play. Conta. Bora. Play. Chegamos. Galera, lembrando que se você entrar aqui no nosso link, se cadastrar pelo link aqui da descrição, você vai ganhar um super presente. Ai, vocês estão apertados, hein? Da Colorize, galera. Então entra aqui, ó, no primeiro link da descrição pra você conseguir o presente, né, Renato? É isso aí, mano. Bora comprar? Na loja, essa loja vende muito airsoft da hora. Aham. Uhum. Agora vamos lá escolher, né? Bora. O tanto de airsoft que tem na parede. Mano. Mano, mais uma vez que agradecer a Colorize, porque graças a ele a gente vai poder comprar agora uma airsoft de respeito. E hoje ainda vai economizar. Esse é um chumbinho, Boto. Ah não, Boto. Isso é uma nitro, mano. Manda o fantasma ficar na frente. Nossa, você é bruto, hein, mano? Não, esse é da hora mesmo, mano. Será, velho? Olha o tamanho disso aí. Essa é lendária. Esse aqui é uma... Isso aí é uma caçadora oficial, eu acho, mano. Caramba. Isso aqui, se eu não me engano, coloca gás aqui dentro e o chumbinho sai aqui, tá ligado? Se eu não me engano. Sim. O cara falou que essa mata derruba boi, Renato. Verdade. Os caras usam pra caçar. Será? De caça mesmo, caça mesmo. Coloca, vamos ver. Tá na... Na lista. Chega aí, vamos dar uma olhada aqui. Ó os preços que eu falei, ó. 2.700. Mano, é o que a gente tem, tá? 2.700. É. Lembra, né? Vocês querem arma preta ou bege, mano? Mano, bege chama atenção, né, mano? Eu acho que eu pegaria uma bege, porque o Bruno que vai ganhar essa arma no pô, ele tem um... Você tem um colete? É, nossa, eu tenho colete bege. Boa, Léo, boa, Léo. Eu tô pra ele, Léo. Não, mas eu tenho certeza. Longa ou curta? Longa, porque curta é... Cara, olha essa daqui. Nossa, essa é zica. Curta, longa ou curta? Parece que igualzinho. Nossa, ah, tá. Mano. Olha essa aqui. Essa é bonita pra caramba. Vamos fazer o seguinte, então. Bruno, se você ganhar no pô, ah, você leva essa. Quanto custa essa aqui, Léo? Meu querido, confirmado pra você, mano. 3 mil reais. Tá. No. Bruno, então coloca aí, Léo. Se o é 3 pô. Ganhar, 3 pô. Boto,
Qual? Mano, eu gostei desse aqui, ó, que eu tenho o braço curto. Aham. Tem jacaré, é coisa boa. Ah, ela é mais curtona. É. Mas ela aumenta aqui. Ela ó. Aumenta, pode rebater pra trás a coronha. O que que esse bagulho vermelho é? É red dot. Esse de cima aqui é o red dot. Pra caber o red dot. Será, mano? Claro, esse aqui vai red dot, né, chefe? Você daí dá pra pôr também. Aí, ó. Viu? Que massa, mano. Coloca no trilho aqui assim, ó. Ixi, fica massa. Aqui. Dá pra você colocar um monte de acessório. Né? Rebater pra trás. Aí que da hora. Oh. Nossa! Braba, hein? Essa? Essa. É uma roça, mano. Coisa boa. Mas essa aqui, mais curtinha, mano. Nossa, botou aqui. Deixa eu ver. Aí, ó. Tá, mas aqui parece de brinquedo na minha mão. Mas é curtinha, mano. É CQB, né? CQB. Não, mas eu gostei mais dessa. Ah, é? Mano. Deixa eu... Não, pera aí. Ô, louco, viado. Nossa, é curtinha, mano. Gostosinha. Nossa. Você tem bracinho curtinho. Ah, vamos levar as duas. Não dá, não. Tá, eu vou pegar esse aí, que daí eu te empresto quando você quer. Porra. Ah, então vamos levar a grandona ali, então. Não, pera aí. Vai ser o é, pô, né? É, pô. Vai, ou essa, essa aqui. Não, essa aí tá brabíssima, ó. Essa ponteira dela é zica. Essa ponta é muito massa, né? Ó, escolhe duas. Uma bege, então, e uma... Ó, chega aqui. Ô, Corona. Corona, filma pra nós. Pera aí, mas nós tá vindo só fuzil, né? Mas e se tivesse pistolas especiais? Ai, ai. Nossa, nossa, mano. Olha aqui. Caraca, nossa, essa aí Glock. Também. Nossa, tá bonita, hein, mano. Essa Glock tá zica? Até eu vou ter uma dessa. É a gás? É. Mano, olha aqui. Mano, a gente acabou de fazer o caçador, curso. Caçador, mano. A gente acabou de fazer o curso de pistola ainda. Quanto que vale uma dessa, Lê? Cara, você deve comprar um 2,60. É o valor mesmo? Caralho, o valor do fundo do rifle. Coloca aqui, ó. Quem ganhar no preço escolhe. Vai, então bora. Tá, vou... Ah, você já tem lá. Mano, então é o seguinte. Segura aí, cara. Segura aí. Vai ser no pô. 3 pô, vai. 3 pô. Vai. Ó, no 3, no pô, assim, no pô. Crack, na hora. 1, 2, prepara. Jockey, pô. Fatou, vai. Jockey, pô. 1 a 0. 1 a 0. Ai, Jockey, pô. Jockey, pô! Jockey, pô! Ah, um! Vai, Jockey, pô! Ah, 2 a 1! Pô, se você perder essa, você não vai levar sua arma pra casa? Cara, eu quero pegar. Melhor do mundo. Jockey, pô! Jockey, pô! Ah! 2-2-0. Volta a 0. 2-2-0. Volta a 0. 2-2-0. Volta a 0. Volta a 0 ou não? Volta a 0. Volta a 0. Vai. Jockey, pô. 1-0. Jockey, pô. Jockey, pô. 1. Jockey, pô. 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 Pera aí, não. Pô. Pera. Rápido. Jockey, pô. 2-1. 2-1. Jockey, pô. Jockey, pô. Jockey, pô. Não, é verdade. Galera, é o seguinte, mano. Ganhei, como vocês viram. E a arma que eu vou levar pra casa é essa. O Bruno tem inveja de mim todo dia. Todo dia. Todo dia ele vai ter inveja do botão aqui, ó. Todo dia. É ele mesmo, dele? É dele. Não, é dele. Não, assim, é do Elite, só que ele vai poder usar nas armas. Vou comportar. Se fosse seu, né, você ia pegar a pistola, a gente acabou de fazer o curso de pistola. Não, mas o pistola é arma muito curta. Pode, pra mim. Eu gosto bem dessa aqui. Não, certinho. Mano, não, pensa bem, pra mano. Imagina você na lenda gravando com um bagulho desse, mano. É. Não, eu vou levar o fuzil. É, não, leva o fuzil então. Já era. Mas eu vou voltar a comprar esse bagulho aqui. Eu sei, você tá querendo trouxer essa pistola. Eu vou voltar e vou comprar essa pistola ainda pro meu canal. Tá, mas peraí, só que é o seguinte, se eu levar essa pistola, tu ia andar já com gás, tudo? Ah, igual tu deu a caminhonete. Não, leva o fuzil, você gosta. Tá, vou levar o fuzil. Na verdade, eu queria uma 12 brabíssima, mas como não tem, o Renato vai mandar fazer uma top com Elite. Renato, se você quiser essa pistola, mano, eu posso comprar ela pra você. Um vídeo? Um vídeo? Você quer que eu compre ela pra você, cara? Ah. Eu compro, então. Ah. Eu vou comprar. Ai, você quer? Ah. Eu vou fazer, hein? Ah. Amanhã, então. Mas já comprou mais alguém, Leandro? Eu vou pensar no seu caso. Ó, Brunão, você vai ter que me ver todo dia fazendo. Mano. Ó.
Não vai deixar dar um tirinho às vezes? Eu vou comprar, vou comprar. Deixa, vou comprar. Então vamos pagar. Pode comprar mais, vai pagar isso aqui. Quanto que é esse dinheiro? Ah, ó. Isso, eu vou comprar bastante. Mas você tem que ter mais encontro. Não, ele faz um desse aí, mano. Nossa, qual que é a tabela? Quanto? Aqui é só 2.800. 2.800? Não, 2.100 eu pago. Ó, então é o seguinte, galera. A arma escolhida pelo Boto, achei que ele ia ficar com a preta. Você não quer ficar com a preta, certeza? Essa aqui não é mais massa também, né? Ele quer jogar na minha cara que eu não vou ter. É tudo tinha pra você lembrar que eu posso te superar em alguma coisa. entendeu? E tá aí, mano. Até colocamos uma bateria aqui, ó. Só pra testar a arma, pra ver se tá normal. Vamos colocar aqui então bolinhas. Mano, essa arma é zica, hein, mano. Ó, vamos testar então. Bora. Bom, primeiro eu vou testar, depois você testa, pode viu? Testar. Nossa, é forte, mano. Forte pra caramba. Vamos ver o rajadão. Caraca. Nossa, tá um bagulho pano lá, mano. E se eu levasse essa, gente? Ah, não, essa aqui, mano. Ó. Mano, essa aqui, Boto. Vai lançar, essa aqui é meu sonho. O Léo falou que vai me dar, vou esperar. Essa aí, ó. Ó, galera, ó. Caraca, que forte, viado. Ó. Pode Léo, brabíssima, né? Forte, hein, Bruno? Boa arma que ficou dentro. Mano, brabíssimo. Boto, parabéns, mano. Obrigado, Nego. Sempre confio em você. Tamo junto, é nóis. Bruno. Não, desculpa aí, cara. Parabéns. Não, mano, parabéns. Eu tô feliz por você, mano. Te empresto, visto, não, demorou. Fechou, tô feliz. Essa arma vai agregar. Com certeza. Bom, galera, agora, ó, tá lá fazendo agora a nota fiscal, vamos levar a arma. Bora. Boto, eu quero que você faz um treinamento exclusivo com ela. Vou fazer um vídeo, treinamento exclusivo com ela. Na verdade, eu quero agradecer você, até por mim falar no meu ouvido, pega do Bruno. Pilantra, mano. Toda vez que ele vê, cara, mano. Vou ficar com ciúmes. Morou? Então é isso, mano. Se você gostou do vídeo, deixa o like. Mais uma vez, agradecer a Colorize aí. Se Deus quiser, toda vez que a Colorize patrocinar a gente compra um Airsoft diferente. Nossa, mano. Nervoso. Então é isso, galera. Tamo junto, mano. Nós e...